Então, aí, dona Bernadette, vamos contar a história que a sua mãe contava, senhora, vai? Então, ela contava assim, que uma mulher saiu com o marido, levando o bebê para passear, ia para a cidade, andava, passava por dentro da mata. Então, chegou no caminho, o marido falou para ela assim, ah, eu vou um pouco ali no mato, depois você me aguarda aqui, que eu já venho. Aí daqui a pouco veio o lobisomem atacando ela com o neném, com a manta. Ela subiu numa porteira e o lobisomem puxava a manta do neném, puxava-se a franja da manta e rasgou tudo a manta, mas não conseguiu pegar o neném, porque ele queria o neném. Daí ela falou assim, ai meu Deus, e agora? Aí esperou, esperou ele um pouco, o lobisomem sumiu, daqui a pouco o marido voltou. Daí ela falou, puxa vida, você foi lá no meio do mato e deixou eu com o neném aqui. Quase veio o lobisomem, a sorte que tinha essa porteira para eu subir, para segurar, para proteger o neném. Mas acabou com a manta do neném. O marido deu uma risada, ela olhou no vão do dente dele, cheio do fio da fralda, da manta. Ah, então ele era o lobisomem, o marido, né? Tá vendo? O próprio marido. É, essa história ela contava. É ruim. Legal. Dona Bernadette, e aquela história da cobra mamar no seio da mulher, tirar o leite da criança e dar o rabo, né, para a criança beber? Isso, já escutou isso? Já, as mães chegavam, toda mulher quando tinha o neném, que morava na roça, tinha medo, né? Então elas deitavam, sempre dá sono quando a mãe está dando mamar para o neném, que estava trabalhando pesado, o neném chorando, né, de fome. Aí ela pegava e deitava assim para dar mamar para o neném. Aí vinha a cobra e enfiava o rabo na boca da criança e ficava mamando na mãe. Ai. Aí a mãe acordava, ai meu Deus, a cobra mamando na mãe. Né? Isso também foi história que ela contou. A mãe contava. Oh, é, contava. Conta a história. Você tem uma? Opa. Da sucuri que eu vi, aqui em São Bento. Ali o trincheiro, você conhece o trincheiro? Conheço. Ali tinha uma pedra ali. Uhum. Eu era 3 horas, minha namorada Bernadette, era 3 horas da tarde, eu sábado, eu domingo, pegava licença para ficar vadiando. É, dava como é que fala aquilo? Hoje... Uma folga, né? Uma folga, é uma folga, pum. Você vai, eu vinha namorar aqui a Bernadette, era 3 horas da tarde. Quando eu chego ali perto, eu vinha aqui coisa na estrada, era estrada de terra, não era asfalto ainda. Eu ia assim daqui no poste, assim, ó, esse poste ali, eu vi aquela bicha, como é que aqui parecia um jacaré. Morri, bicho jacaré não tem pezinho, né? Uhum. A cobra não tinha, o barba. A sucuri tinha mais de 10 metros. Nossa senhora. E eu falei, mas onde é que vem essa sucuri aqui? E a grossura? A grossura? É. A grossura num desses postes, subir, você vê um poste de luz aí. Sei. Ao meio dela é esse aqui, ó. Mas ela tinha comido alguma coisa então, será? Não, ela não tava. Ela tava com o pé gordo assim mesmo, do ponto do rabo dela. Por o rabo dela é esse aqui, ó. Pouco de rabo, o rabo dela é daqui. O senhor não tinha bebido nada, não, né? Daqui, não sei, barba. Hein? O senhor não tinha bebido nada, não. Eu não vinha beber para conversar com a mulher, não. Não, complicado. Seu pai botava o senhor para correr, né? Aí, chegava um cheiro de pinga, aí eu me dava em mim, assim, embora. Entendeu? E aí, o que você fez? O que aconteceu? Aconteceu que eu vi, falava para o povo que não acreditava. Eu vi ela subir, arrancar que nem porco para puxar ela. Parece assim. Ah, faz barulho? Arrancava, igual porco. E arrastando, ele subiu para cima aqui no trincheiro. Eu ainda perguntei uma vez, um dia perguntei para o seu pai, só assim, nunca sumiu bezerro, nada aqui. Cobra não comeu? Não, nunca sumiu. Mas ela foi, sabe por quê? Ela veio do riozinho que passa embaixo ali, subiu ali, pé da pedra, e foi descendo o riozão e foi embora. Agora de lagoa, é rio. Mas tem mesmo, vô? Hein? Faz 3 horas da tarde que eu vi ela. Uns 5 anos, 6 anos, não lembro? Viram a sucuri ali no rio Sapucaí, só aqui em Santana. Aí depois sumiu, falaram que viram passando aqui para São Bento. Não passou. Não sei para onde que foi. Foi para aqui, foi embora. Mas já viram mesmo sucuri aqui. É quando dava chuva forte na frente. Contei ela, da ponta do rabo até na metade dela que eu vi ela, contei assim, 6 metros. Ah, 6 metros. O resto eu não tinha contado para frente, porque ela já estava entrando para o mar com o cano. E foi embora, subiu ali. Aqui na entrada do trincheiro e foi embora para cima ali. O senhor não ficou com medo, o bicho daquele lá? Não, eu falei, não vou chegar perto de um trem daquele, que vem na gente, enrola na gente. O pobre daquele tamanho, a grossura do bicho. Olha, você. Pelo amor de Deus, pai. Tá louco aí, daqui a quando vi ela assim, aqui no poste, assim, falei, tá louco. Ela subindo, já estava subindo no mato. Tinha as pontas do rabo arrastando. Ô, Bernadette,
Eu perguntei para o senhor Ivan se a senhora teve algum filho em casa com parteira. Ele não lembrava. Não, foi não. Tudo no hospital. Já era no tempo que já ia para o hospital, né? Isso. E o que que fazia com o umbigo da criança? Ah, eles ficava, né? Corta e deixa aquele pedaço, né? Daí depois eles falavam assim para a gente, olha, para o seu filho ou filha ser bonita, você tem que, depois que o umbiguinho cair, você coloca no pé de uma roseira. Né? Tanto faz, o homem ou mulher. Ou então você, se você não quer perder o amor por o lugar que você mora, se ele fosse sepultado no lugar que você mora, nunca você vai esquecer daquele lugar. E todos nós foram aqui, e olha, meus irmãos foram embora para São José, morar, trabalhar e voltar, tudo para cá. Está tudo aqui. Por quê? O umbigo foi enterrado aqui. Mas diz que é mesmo, a pessoa volta para o lugar que está enterrado, né? Pode ser verdade, é natureza. O senhor conhece a história também? A pessoa volta para o lugar que enterra o umbigo? Não, falar não, mas eles falaram me enterrar no pé da roseira, no pé de casa. Daí diz que enterrar assim no morão do mangueiro, o rapaz vai ser bom vaqueiro, cuidado. Ah, então dele foi. O senhor foi? Não. Não sei. Ah, você nem sabe. Deve ter sido, né, vó? Deve porque minha mãe me enterrou também no pé da coisa. É que paraíso. Minha mãe tinha filho de parteira. E paraíso antigamente era uma cidade, era uma fazenda, né? Ia construindo as casas, mas a maior parte era a fazenda, né? Uhum. E ele vivia mexendo nas propriedades, fazendo do pessoal. É verdade. Com certeza, minha mãe enterrou. Gostava de roça, viu? É. Sair da minha casa e ia pra roça. Vamos pra roça, pra cá do. Mexer com burro. Mansar burro lá, vamos lá. Lá tinha muita tropa, tinha muito. O homem tinha lá cavalo bom, égua boa, sabe? E só dava tropa boa, cavalada boa. Um dia aconteceu um negócio. Laçaram a égua. Laçaram a égua. A égua baia que era a mais linda, sabe? E ela não laçar, ela tinha um cor de pedra assim. Não era que ela levou o soco do laço, ela caiu. Ah. E quebrou a mão. Nossa senhora. Essa agora, por que eu fazer essa égua? Matei porque para não ficar sofrendo. O quê, né, mas você vai curar um bicho daquilo, já tinha quebrado. O seu Ivan. Faz brincadeira, eu tinha que fazer aquilo. Não come carne de cavalo? Ah, eu posso até comer sem saber, mas a de vaca eu sei que pode comer. Cavalo eles faz. Primeiro, comprar um cavalo velho, essas coisas, tu vê? Põe no caminhão, levar para o frigorífico para matar, para fazer linguiça, não sei lá o que eles faziam. Viu? E a carne o povo come. Porque é mesmo a carne capinha, é mesmo cavalo, é uma carne. É mesmo? Eu já fui na Europa, lá no açougue está escrito carne de cavalo, normal. Você comeu, o que você achou? Né? Não, eu não comi. Não, se eu comi, eu não sei. Mas estava vendendo lá, eu achei interessante que estava vendendo, não, né? Não, Eles matavam, levavam para o frigorífico mesmo. Antigamente o cavalo velho, quando tinha o frigorífico. Ia para o frigorífico. Matava para fazer essas fichas, sei lá o que iam fazer. Então a gente já deve ter comido, né? Sem saber, né? Então. Eu, quando eu vim lá em Paris mesmo, juntava o cavalo, põe no caminhão e levava, não sei para onde, lá que eu levava, para matar. Fazer linguiça. É, porque aí a carne vai misturada, né? Vai, mistura lá, o senhor come. Entendeu? Ô Bernadette, e o negócio do resguardo e a dieta? A mãe fazia, você lembra, não? Fazia muito. Era 40 dias, né, que era a quarentena da época. Uhum. A mulher só comia sopa, canja de arroz, frango, né? E torrada. Então toda vez que a minha mãe tinha neném, a gente adorava torrada. Aí meu irmão falava assim, ai, quando será que a mamãe vai ter outro neném para nós comer torrada? Porque a gente não comia tanta coisa gostosa quando a mãe tinha filho. Uhum. Né? Aí era torrada. E até hoje a gente gosta de torrada, né? Por causa disso. É verdade. Diz que as mulheres até ficavam já engordando os frangos, né? Quando chegasse na quarentena já ter um número suficiente, né? Para comer. É, né? Comer todo dia, né? Fazia uma sopinha também gostosa, né? Isso. E o negócio de sair do quarto? Não tinha um dia, tinha que ficar tantos dias dentro do quarto, uma coisa assim? Os 7 dias, os primeiros 7 dias, não podia receber ninguém. Porque se a criança recebesse, tinha o mal olhado do vizinho, do visitante, né? Aí podia morrer a criança do mal olhado. Uhum. Aí então, os 7 dias, então a gente era assim, nascia um sobrinho, um parente, os tios, né, primo na época. Nascia um primo, a mãe falava assim, ó, enquanto não passar o 7º dia, você não pode apareça visitar. Aqui. Não vai, ninguém ia visitar.
Nem a mãe saía do quarto também. Pois é. Era assim mesmo. Mal dos 7 dias? E não lavava a cabeça também. Ah, não lavava a cabeça. Os 40 dias não podia lavar a cabeça. Ah, os 40 dias? É, não lavava a cabeça. Nossa Senhora. Imagina. Coitada da mulher. Sim, né? Não lavava. Pelo amor de Deus. Tinha uma coisa de enfiar uma tesoura na parede com o rosário, não? Isso. Tinha? É, tinha sim. Pra que era isso, eu sei? Ah, é pra poder defender, né, dessas coisas ruins que eles achavam que a criança ia ter, né, nos 7 dias, então tinha que ter pra proteger, defender, né? Então era assim. José, mas tem uma história também, opa, que eles contavam, é daquele pra criança aprender a andar. Você põe a criança encostadinha na parede, e ela andava, passava um machado assim no chão, que ele estava coisando para ele ficar aprendendo a andar. Mas isso é simpatia, né? Bem? Simpatia, né? Era uma simpatia, né? Que fazia lá. Eles passavam, criança se soltava, leve andando, você passava, alguém passava um machado, sabe? No chão assim, para ele ficar firme. Fazia isso 3 dias, a criança já estava andando. É? Era um bebê. Coisa, cortava, né? Cortava o medo da criança. Pra cortar o medo, né? Mas por quê? Porque quando a criança está atrasada para andar, é não, isso? É quando ela começa a chegar a época dela andar, ela tem medo de cair, né? Ah, então, punha em pé, ela ficava... Daí eles faziam esse benzimento, cortava. É. E passava, fazia isso em 3 dias, a criança começava a andar. Uhum. Isso eu vi acontecer com meus irmãos. Sim. E, então a gente não sei. A gente acreditava que aquilo estava valendo, porque era benção. Tinha fé, né? É, cortava o medo, pronto. Coisa não. Mas e a senhora já foi em benzedor, benzedeira, não? A tia dele era benzedeira, era? Ela ensinou eu benzer. Ensinou? Ensinou. Mas a senhora benze então, se precisar? Assim, não, se precisar, eu até anotei num caderno lá que eu anoto as histórias para não esquecer, né? Uhum. Daí ela benzia a criança, falava assim. Biquinho de sarampo, alguma coisa? É. Não, é benzer de medo. É, como é que é? Com quando a criança zero, tá... É, com dois tipo zero. Isso. Como é que é? Com dois tipo zero, com três eu tiro. As três. As três pessoas da Santíssima Trindade. Em nome do Pai, do Filho e Espírito Santo. Criança, viu? Uhum. Eu lembro, agora você falou, eu lembrei. Ela tinha. É verdade. E ela falava, ela ligava, a mulher do médico lá em Paraíso, ligava para ela e falava, Tunica, benze para mim meu neto, que eu não estou aguentando ele. A mulher do médico falava, não, benze meu filhinho. Daí ela benzia assim, ela falava no telefone para ela. Pelo telefone mesmo. Benzia o neném. Era moderno. Com dois pro zero, que são os dois olhos, né? Uhum. Cara. Com três eu tiro, que é o olho do mau olhar. Pai e Espírito Santo. É, pai e Espírito Santo. Que coisa, hein? A turma fala muito de benzer para tirar o ar, né? É. O que, que é essa coisa de ar? Ah, eu acho que é a pressão mesmo, que a pessoa fica, né, tensa, tudo. É, e outro também, benzer de, como é que fala? De mal olhado, assim. Jesus Cristo te fez, Jesus Cristo te criou. Que ele te afaste, que te espantou. Aí eu rezava 9 Ave Maria, né? Falava, Jesus... Aí ela falava assim, você tem que benzer isso com o terço na mão. Porque se você benzer contando as 9 Maria no dedo, Ave Maria no dedo, vem tudo para você. Aí chega no final do benzimento, você começa a abrir a boca e não consegue dormir, sabe? Uhum. Vem tudo a má influência do outro na gente. Pega na, quem tá rezando ali, né? Aí ela mandava, ela fazia isso. E eu cheguei a fazer isso muito para as netas, não lembro, mas para as filhas eu fazia, porque pras elas choravam. E eu fazia e dormia, nós duas juntas. Então, olha, calmava, né? Não, tá certo, eu tenho que acreditar. Que legal. Os antigos sabem muita coisa, né, pô? É. Eu sou mais antigo, sabe muita coisa. Por isso que eu tô aqui entrevistando vocês. E quando eles falam que a criança tá com a bicha? Ah, é, então, essa que é de bicha, né? Ah. Jesus Cristo fez, Jesus Cristo criou. Que ele te afaste, o que te espantou, né? Essa é a da lombriga. Bete, né? Aqui ele serve para lombriga e sai da, do chifre do cabrito, do carneiro. Ah, não é leite ferrado? É, então quando o carneiro você raspa. E põe o que, papai, para afogar ele, como é que põe na água ali, para fazer que chá, para dar para criança, né? Para quê? Para bicha? Para bicha, bicha. A criança tem bicha demais, né? Muita bicha. A senhora fez para as filhas? Fazia de primeira, um chifre de carneiro, né? Uhum. Esquenta ele no fogo, que fica meio torradinho, meio queimado. Até aí rapa ali, do... rapa dentro do coisa. Do... É. Do Tório Prado lá, né? Que falou assim, eu fui dar o chá de chifre de carneiro, acabei dando de cabrito. E aí? Daí o outro falou assim, pegou o chifre do bode,
Não, a cabra. Você é uma bobeira. Ai, meu Deus do céu. Então, mas é verdade. Agora lembrei do lobisomem, velho. Opa. Aí, lobisomem não, do corpo seco. Corpo seco. Aqui tinha corpo seco. Então, diz que o cara batia na mãe. Será que não é uma mãe corpo seco? Eles falam que é pessoa que bate. Nós dois capazes, né? Muito magrelo, né? Não, ele fala assim, quem bate na mãe, no pai, vira corpo seco, né? Então o cara batia na mãe, porque ele, na época antiga não tinha droga, era loucura, né? Bebida. Aí então ele batia na mãe. Daí um dia a mãe morreu. Aí ele ficou, né? Não parava, não dormia, ficou andando pra rua e ficou doido de tudo. Aí eles falaram pra ele assim, por que que você não vai lá no cemitério e reza pra sua mãe pedindo perdão do que você fez pra ela? Ele chegou lá, o corpo da mãe estava em cima do caixão, do túmulo. O corpo dela deitado em cima, né? Aí ele saiu correndo que nem louco e foi falar com um padre bastante milagroso, religioso, né? O padre falou, nossa, você precisa de uma grande bênção e de muita oração. Aí benzeu ele, cuidou dele nessa parte de mental dele, que não estava bem, né? Aí ele começou na oração, tudo na escuta do padre. Aí depois falou, agora você faz isso. Quando você voltar lá de novo, você vai ver se ela estiver em cima, porque ela não te perdoou. Aí ele voltou lá, nunca mais viu ela em cima do túmulo. Então eles falam que essa história é do corpo seco de São Bento. Então, mas se a mãe não tivesse perdoado ele, ele virava um corpo seco, é isso? Aí ele ia virar o corpo seco, né? Porque o corpo dela não era seco, porque ela que apanhou, né? Ele que era o corpo seco, né? Que ia virar. Então... Ana Bernadette, voltando lá na coisa da quando a mulher dava luz, não tinha uma bebidinha que fazia para a mulher que deu a luz, não? Ah, tinha sim, fazia uma bebida, né, alcoólica, né? A senhora lembra do que, como que fazia, não? Eu não lembro, mas eu sei que eles faziam. Inclusive, quando eu fui dar aula lá no Torto, as pessoas iam à missa, acabava a missa, eles pegavam a chupeta da criança, molhava num copo assim e punha na boca. Falei, que é isso que vocês dão para criança? Ah, é groselha com pinga. O nenenzinho já molhava a boca, né? Eu falei, meu Deus, mas já tá ensinando, fica tudo bêbado já. Mas era o jeito dele, sabe? Mas para que era o que eles faziam, será? Ah, isso era para fazer a criança dormir, acalmar, sei lá. É, um alquinho e um açúcar, né? Ficava meio... Mas eu não entendia. Aí ficava sendo meio zonzinho, né? É, meio zonzo, já ficava tranquilo, né? É. Mas esse deve ser isso. Coisa, não sei não. É verdade. O que era bebida, que minha mãe não lembra dela ter falado isso. Tá certo. Uma outra coisa que eu lembrei, algumas pessoas falavam que quando chegava a visita, né, depois do sétimo dia, tinha que passar em cima do fogão, do fogo. É, pra dar uma sapecada. Dar uma sapecada na pessoa pra tirar qualquer coisa que tivesse contaminada, né? Mas você viu então como as pessoas, elas não tinham um preparo como hoje é passado, né, as orientações médicas, tudo, né, da saúde. Mas ela sabia fazer, né? Porque não podia mesmo pegar o nenenzinho sem fazer essa proteção. Tipo passar o álcool, lavar a mão. É, uma asepsia, né? É isso. Fazia isso, então. Era um cuidado que tinha, né? E a roupinha. Não podia vestir roupa sem passar de jeito nenhum. Não? Não. Por isso que as pessoas, antigamente, tinham que queimar... Né? Fortalecia o braço tanto passar roupa. As mulheres é tudo forte. É, porque não podia usar roupa. Hoje a gente lava a roupa e veste, não faz mais. Né, as roupas nem precisam mais passar, porque o material é. Mas era para tipo esterilizar, era né? Era para esterilizar, que eles faziam. Mas é porque bom pra a fralda era de pano, né? Alguma coisa. Isso. A fralda da criança era de pano, né? Era de pano. E não tinha, lavava muito bem. E depois passava, né? Eu lembro quando meu pai foi fazer a festa quilombo ali, a gente morava nessa casa aqui embaixo, que meu pai morava ali. Daí, a moça foi passar roupa para ela, passar fralda pro meu irmão, que era pequenininho, e daí o vento foi assim, foi aquele, a cinza tudo na fralda, ela teve que lavar de novo, porque até a cinza não podia deixar na fralda, né? E aí a gente tinha que... E aí sabe o que aconteceu comigo? Uma amiga veio para ajudar a cozinhar para a festa e o meu pai tinha cavado o barranco ali, a cerca ficou em cima do barranco. Aí eu falei, vou ver se a Zildinha foi embora, porque eu não tinha amiga criança, né?
Aí eu subi no barranco, segurei na cerca de arame. Desbarrancou comigo, ó. Nossa, tem até hoje, ó. Eu, minha mãe foi lá, o dedo foi lá, o arame foi lá e voltou. E daí a minha mãe, nossa, largada a festa, aquela coisa aiada fazendo, teve que levar no Santa Casa. Era as freiras daqui. Da ponta. Ó, não deu um ponto, tá vendo? Ah, sabe não. Como que foi curado isso aqui? A Dita tava passando a roupa, que é a fralda, ela pegou uma fralda passada, queimou e colocou aqui, ó. Ah, é? Segurou o... Ah, segurou a pele. Segurou. A irmã falou, não vai precisar dar ponto, porque aí, ó, sarou. Ó, imagina um negócio desse. Que tamanho. Quantos anos tem? E não tem sinal de ponto aí. Por quê? Foi curado com paninho queimado. Né? Paninho de fralda. Paninho de fralda queimado. Pois, né? É. A freira falou, não vai precisar. Nem médico não tinha direito. Quando eu ficava doente, resolvi em casa. Ah, se virava em casa. Se virava. Não tinha jeito, né? A gente falou daquele remédio, né, para bichas. Eu não lembro o que, que eram os ingredientes, além dos chifres de carneiro. Que ia mais coisa, né? É. O chifre de carneiro é... Não, chifre de carneiro que era para bicha, para coisa. Ah, chifre de carneiro. Aquele erva Santa Maria, ali tem. Erva isso, Maria. Erva de Santa Maria. Isso, fazia o chá. Também é bom, né, pô? Hortelano botava? Hortelano. O leite Hortelano. Também, sabe o que a gente fazia? Pegava conhaque, punha açúcar no copo, uns 3 gotas de conhaque, tirava o leite em cima. Aí a gente bebia, era bom também. Aham. Pra verme também. Pra verme também. É, isso. E o negócio da ferradura, jogar a ferradura quente, não fazia isso? Pra bicha mesmo. Fazia também. O ferro, né, mano? Sempre é bom, né? É. O ferro eles usavam. Lembra de fazer, saía com a fumaceira, tudo? É. Então, era assim. Olha lá, quanta história que vai sair, né? É. Tanto em casa, né? Quanta coisa que era em casa, né? Então, ô Bárbara, quando eles começar a falar, você pega o celular e vai gravando. Tem que ir, aí você vai jogando no YouTube já. Bota no canal do museu, sei lá. É, então. A minha filha lá, a minha neta, foi, sentou lá na... Lá e contou a historinha, você não viu o vídeo dela? Da Kelly? Eu não vi. É porque ela tem um casalzinho de filhos, só que as crianças hoje não eram igual antigamente, né? Que a minha mãe sentava na cadeira, a gente sentava no chão e ela contava história, rezava o terço. Isso à noite? Contava história, depois da janta, né? É. Jantava, ia lá, contava história. Primeiro rezava o terço, senão a gente já falava assim, ai, quero dormir. Aí depois sentava, contava um monte de história do Pedro Malazarte pra gente, né? E a Kelly veio, a minha sobrinha veio pra contar. Ela sentou lá, só que o dela não dava pra deixar no chão. Teve que não ficar para quieto. Abraçado com um aqui e eles ajudando ela a contar a história. Não era igual nós que só ouvia. Uhum. Né? E, eles... Mas foi uma belezinha, né, vó? Verdade. Então, mas a gente está tentando gravar, né, vó? É. Então? Mostrar o museu. Eu gravei apresentando, o vô gravou, a gente gravou, ela gravou minha tia fazendo receita. A gente vai postando. É legal isso. É. Isso. E do Pedro Malazarte, a senhora não lembra nenhuma? Ah, tinha muita história que ela contava. Muita? Né? Olha que beleza, gente. A mãe contando história pro filho, nossa, né? Nossa, era direto e contava. E ela contava com uma seriedade que, nossa, você acreditava tudo. Nossa, nem dormi de noite, de medo. Aí eu apagava a lamparina. Ô, dona Bernadette, o que, que a senhora sente? Eu vejo que a senhora é saudosa, né, dos tempos de antes, né? Ah, muito. Nossa. O que, que a senhora sente mais falta desse tempo aí? Ah, então a gente sente falta disso tudo, porque apesar da lamparina, né, a gente fazia tarefa com lamparina, costurava, minha mãe costurava com lamparina, tudo, e a gente não tinha, assim, não tinha televisão, não tinha nada, né, só o rádio. Rádio tinha? Isso, o rádio. Eu escutava novela no rádio, nossa, era 2:30 da tarde, começava a novela. Duas e meia da tarde? É. Passava novela até as 3. Aí depois vinha o meu pai escutar o Padre Vitor falar a celebração da TV Aparecida, né? Uhum. A consagração. Mas a rádio era de Aparecida? É, não escutava Aparecida. Essa que a novela era da Globo, né? É do Silvio Santos que passava. Ah, já era? Era já Tupi, tinha não Silvio era? Santos? Não era Tupi? Eu acho que era Tupi. Então, Tupi. Mas acho que não tinha Silvio Santos quando você era criança, não, será? Eu tinha. Já? Passava, contava Zé história. Zé Silvio Zé Santos, Zé Beto. Abelha, né? Ei. Abelha revoando. Nossa, chegou as abelhas. A abelha tá passando. Tá escutando? Passou, passou, passou já. Foi embora já. Já foi embora, né? Então, daí contava. A gente assistia. Ia pra, ó, eu ia pra escola junto com a prima.
que não tinha condução, andava a pé. Daí tinha revista de novela, lembra? Lembro. Então, aí ela vinha lendo, que ela gostava de ler, e eu escutando. Era aí, foto novela aquela? É, isso, passando. Ela virava a página, vinha contando. Aí a gente parava um pouco ali em cima para terminar a novela e tal. Aí, um dia, eu estava vindo com um saco de biscoito na mão e ela contando a história na estrada. Que logo, daqui a pouco, como ela estava lendo, ela não olhou para o chão. E eu comendo biscoito, escutando. Daqui a pouco eu olho um rolo de cobra na beira, nossa, da estrada. É, né? Eu falei, a cobra, ela deu um murro no saco de biscoito que virou um pó. De medo, de susto. Ela assustou. Aí eu falei, ai, mas era muito divertido a nossa infância. Viu? A gente ia a pé para a escola. Uma vez a gente foi soltar, meu pai estava com uma gata aí, cheia de gatinho. Ele falou, você é que sorte essa gata na estrada, essa gataiada enchendo o saco. Aí nós catamos a gata e levamos, sabe? Porque não tinha noção, né? Subimos. Aí chegou ali na estrada, a gente começou a escalar o barranco. Soltou a gata no chão, subia, descia, subia, descia. Daqui a pouco chegamos aqui, a gata estava aqui, ó. A gata está aqui de velho, você estava onde? Falar, né? Estava, né? Fomos levar ela, mas foi, vem embora, você aí deixou. Bernadette, obrigado por essa história, então. Imagina. Sabe o que eu vou fazer? Já que ele falou, eu vou pesquisar na internet essas histórias do Pedro Malazarte. Aí, lembra, né? Eu lembro, né? Porque contava muita história, então não tem jeito de lembrar tudo, né? Uhum. Então daí só ela pede para a Bárbara gravar. Isso, verdade. Para os outros escutar. Nós grava. Tá bom. É porque essa parte de história é muito... É boa. A gente viveu, né? Pois é. Então, isso aí. A lenda da Pedra do Baú, você viu que coisa linda? Lenda da Pedra do Baú? É. Essa eu não conheço, não. Eu tenho um bordado que a gente fez lá, assim. A Pedra do Baú era os três... O pai e a mãe morreu, eram três filhos, né? E aí ficou a irmã, que é a Ana Chata, que é aquela pedra do lado. A outra, né? A Silvané, que era... A moça linda, né? Uhum. E o barão, que era o bonitão, né? A parte mais alta. Aí ele, a irmã, os três moravam sozinhos, não tinha ninguém para eles namorar. Ele ficou gostando da irmã, da mais nova. E a outra falava assim, não, você não pode beijar ela, ela é sua irmã. Aí um dia ele beijou ela, o que aconteceu? Nossa. Virou pedra. E ela era, ficou a Ana Chata, por causa dela ser a chata, que chamava a atenção dos dois. Uhum. Ficou do lado lá. Aí, ó. E ele viu? Com ela ali do lado. Você vê que ela fica assim pro lado dele, ó. Querendo beijar, como se fosse. Olhando pra ele, e ele é um monstrão em cima, né? Mas essa história o pessoal contava antigamente? É uma lenda, é. É, tem no, escrito no livro das aulas. Legal. Então tá bom. Vai matar ele. Bom, já tá bom de história, né? Tá, tá ótimo.